Se tem uma coisa que eu aprendi trabalhando aqui no canal, é que pra tudo existe uma resposta. Se a pessoa diz bom dia, você responde bom dia. A pessoa obrigada, você de nada. A pessoa fala é impossível, você tem que responder, eu resolvo. E foi o que eu tive que fazer. Claro, resolver. Eu vou explicar a situação pra vocês agora, acompanhe. O canal tem uma cozinha estúdio onde acontece a gravação da maioria dos programas. Normalmente tudo funciona direitinho, mas ontem a gravação do programa de manhã atrasou. E a apresentadora da gravação da noite pediu pra adiantar a gravação dela porque ela tinha um voo pra pegar. Resultado, a gravação da manhã, da tarde e da noite aconteceram ao mesmo tempo. Quando a produtora soube disso, ela regalou o olho, respirou fundo e perguntou: quais são as receitas? Frango assado, bacalhau gratinado, torta de banana. Tudo isso no forno, no mesmo forno. Agora me responde, como é que vai limpar entre uma gravação e outra? A produtora lançou um olhar fulminante pro assistente e decretou: é impossível. Mas euzinha, já aprendi minha lição. Quando alguém te fala é impossível, você responde o quê? Comigo, vem, eu resolvo. Olha, foi uma maratona, viu? Eu nem sei como eu teria conseguido sem o Beats Limpa Forno e Fogão Semorim. Acho que eu não tava nem aqui. Porque o Beats Limpa Forno e Fogão Semorim é maravilhoso. Você consegue limpar o forno e o fogão com o mesmo produto. Ele remove as sujeiras mais difíceis. Sabe aquela mancha de gordura que fica grudada no forno, fazendo aniversário? Tá lá desde 2005? Ele tira. E você não precisa de pincel, não, pra limpar, que nem esses outros aí, cheio de complicação. Com o Beats Limpa Forno e Fogão Semorim, você limpa tudo com uma esponjinha mesmo, é tudo muito prático. E olha que nesse dia, o bacalhau gratinado explodiu, o caldo do tempero do frango entornou, a torta desmontou, mas Semorim deu um jeito em cada perrengue. E na hora da gravação, a cozinha tava limpinha, o forno, um brinco, o fogão, muá. E a gente terminou a gravação na hora certa, tá? Tudo graças ao Beats Limpa Forno e Fogão Semorim. Semorim resolve tudo pra mim, até o impossível.